aquí para mí. Hazlo aquí para mí. De estos pies. Cosa linda, meu Deus. Ah? Oh, coisa feia. Massinha. Agora quem grava aí, por favor? A Tonizinha. Não. Só pra fazer o fogo. Tá coisa feia, não grava não. Se tem, não grava. Eu acho que não vai aparecer, gente.